pessoas lindas do meu canal, sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Para você que chegou agora e não me conhece, tá? Eu sou Jaqueline do canal Jaque na Cozinha, tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Gente, hoje eu estou antecipando a nossa Páscoa, isso mesmo, gente. Eu vou trazer para nós aqui do canal como fazer um ovo de Páscoa trufado. Gente, é uma delícia! Você abrir aquele ovinho de Páscoa e tem um recheio dentro, que delícia, né, gente? Bora lá conferir como nós vamos fazer esse ovo da Páscoa? Pessoal, o nosso ovo, a gente vai começar pelo recheio, tá? Aqui tem uma caixa de leite condensado da sua preferência, uma colher rasa de manteiga ou margarina de sopa, uma colher rasa de sopa. Aqui eu tenho, gente, uma xícara de leite em pó. Leite em pó, a minha xícara é de 240 ml. Então agora eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer este recheio. Então, pessoal, nós vamos colocar na panela, tá? O leite condensado, tá? Você vira todinho o seu leite condensado na panela, ó. Tá? Eu vou jogar, gente, o leite em pó e a nossa margarina, tá? O que que nós vamos fazer? Nós vamos misturar bem esses ingredientes antes de ir ao fogo, tá? A gente mistura bem aqui fora do fogo, tá bom? Bem, pessoal, agora, ó, a gente vai levar ao fogo depois de misturado, tá? E quando ele ficar um brigadeiro mais mole, eu vou mostrar pra vocês a consistência que tem que ficar pra vocês desligarem, tá bom? Vou até marcar quantos minutos aqui. Bem, pessoal, durou 5 minutos aqui, tá? A consistência é essa, tá vendo, ó? Ó, quando demora a chegar um pouquinho, já está bom o nosso doce, ó. Essa consistência, ó, você puxa assim, ó, já demora a chegar pro lugar, tá? Então, pessoal, essa é a consistência do nosso leite em pó, tá? Então, agora a gente vai tirar do fogo, deixar esfriar, tá bom? E vamos começar a fazer o nosso chocolate. Agora, pessoal, depois do nosso recheio pronto, o que que nós vamos precisar? Gente, eu vou precisar de uma barra, tá? Já fracionada direitinho, vocês não vão precisar dar choque térmico, nada. Então, eu uso essa daqui, gente. Eu gosto dessa Herald Blend. Sabe por quê, gente? Porque ela é chocolate ao leite e chocolate amargo misturado. Então, faz uma mistura bem boa para você fazer seu chocolate, tá? Pro seu ovo de Páscoa. Então, nós vamos precisar de uma barra de chocolate, tá bom? Uma forma de ovo, tá? Essa forma é uma forma que tem silicone, tá, gente? Ó. Então, nós vamos precisar disso. Para começar, nós vamos picar um bocado de chocolate, colocar numa tigela de vidro e colocar no fogo em banho-maria, tá? Eu prefiro em banho-maria, que não corre o risco de queimar. Quem quiser fazer no micro-ondas, faça. Mas eu prefiro não correr o risco de queimar. Então agora eu vou picar e já volto com vocês, tá bom? Bem, pessoal, olha só, piquei o chocolate, tá bom? A minha água já está aqui prestes a ferver, tá? Vou colocar aqui e vou, gente, agora esperar um pouquinho para poder mexer, tá bom? Só o nosso chocolate já derretendo, estão vendo? Ó, em banho-maria, ó. Se quiser colocar uma vasilhinha maior para não ficar correndo, vocês podem colocar, tá? Bem, pessoal, o nosso chocolate aqui, ó, já está derretido, tá? Ó, derretidinho. Espero que vocês vejam, ó, derretido. Agora, pessoal, eu vou colocar nessa forma. Vocês estão vendo aqui nessa forma, tem uma marcação aqui, estão vendo, ó? Vocês vão colocar o chocolate até essa marcação, tá, gente? Então, vamos lá colocar o chocolate. Ó.
Não passam da marcação, tá, pessoal? É bom o nível da marcação que dá certinho para fazer o ovo. Lembrando que essa minha forma aqui, gente, é de 350 gramas, tá? É de 350 gramas. Então, pessoal, coloquei aqui. O que que nós vamos fazer, ó? Nós vamos colocar o nosso silicone, estão vendo, ó? E agora, gente, ó, colocar assim, ó. Ó. Vamos afundando todo o nosso, ó. Estão vendo? Afundei. Agora vocês viram, gente? Viram? E vão ver se, ó, passar a mão para descer tudo direitinho, tá? Vai descer todo o chocolate, ficar certinho o ovo, sem faltar um pedacinho, tá, gente? Então é assim que vocês vão fazer, ó. Vão passando a mão até vocês verem que tá certinho. Ó. Bem, agora, pessoal, a gente vai levar esse nosso ovo, essa casquinha aqui na geladeira, até ele suar aqui, ficar branquinho, tá? Quando ficar assim, eu volto com vocês. E, pessoal, eu vou mostrar aqui nessa forma comum, que às vezes as pessoas têm uma forma comum, né? Que não tem o silicone. Esse daqui é um ovinho, gente, de 150 gramas. Se você quiser fazer, ó, eu faço assim, gente. Eu coloco uma quantidade considerável, para não precisar ficar fazendo muitas camadas, tá? Ó, eu vou fazendo assim, ó. Estão vendo, pessoal? Vou arrumando aqui direitinho, ó. Vocês vão ajeitando para não precisar fazer duas camadas. Vocês colocam uma camadinha considerável, que você vê que vai ficar grossinha, ó. Ó. Você vai ajeitando todinho o seu ovo. Depois você leva na geladeira. Olha, vai ficar a camada bem grossinha. Estão vendo? Então, eu vou acabar de fazer e volto. Hein, pessoal, olha só o nosso, a nossa primeira bandinha do ovo, ó. Lembrando, gente, ó, que ele sai assim, ó, olha, perfeito, tá vendo? Aqui agora, gente, ó, é só ir puxando aqui, ó, de direitinho, ó. Olha só, gente, a casca do nosso ovo fica perfeita. Bem, pessoal, agora nós vamos colocar aquele recheio de leite ninho que nós fizemos, tá? Agora a gente vai rechear aqui, ó, todo o nosso ovo em volta, tá? Vamos recheando, ó, estão vendo? Olha, pessoal. A gente vai colocando o recheio aqui, ó, tudo em volta, tá? Vou acabar de rechear esse ovo e já volto com vocês. Bem, pessoal, olha, eu já recheei o nosso ovo, para ficar ovo trufado, né? Então, agora, pessoal, o que nós vamos fazer? Nós vamos agora, deixa ele bem lisinho, tá vendo? Agora nós vamos jogar aqui dentro, gente, o chocolate, ó. E vamos, gente, arrumando o nosso chocolate direitinho aqui dentro, ó, pra ir tapando, ó. Vamos arrumar ele direitinho, ficar todo tapadinho, com bastante capricho. Estão vendo? Com bastante capricho, pessoal, ó. Vai bem caprichadozinho. Não coloca pouco recheio, tá, gente? Coloca bastante recheio. Seu ovo não ficar aquele ovo. Senão a pessoa vai comprar uma vez, se você for fazer para vender, e não vai comprar mais, porque é bom fazer ele caprichadinho, né, gente? Ó. Agora nessa época de Páscoa, com certeza você vai vender bem. E você fazendo caprichado, a pessoa compra de você outra vez. Então aqui, gente, ó, o nosso ovo, agora eu vou levar, gente, para gelar, tá bom? Vou colocar aqui nesse prato, ó, e vou levar para gelar de novo. E já volto, tá, pessoal?
Bem, pessoal, aquele outros quatro que eu fiz, tá? Da forma comum, sem silicone. Então, agora, pessoal, olha, vocês agora é só, ó, virar que sai, ó. Perfeito, ó. A casquinha, é só vocês colocarem mais chocolate que fica assim, ó, perfeitinha, tá bom, pessoal? Então, gente, agora eu vou trufar ele também, para vocês verem que dá certo fazer trufado em um ovo de 150 gramas, tá? Então, agora nós vamos trufar esse aqui. Ó. Vou colocar, se você quiser colocar, deixar a sua massa um pouquinho mais mole, pode também, tá? Aí vai a gosto, tá? Eu prefiro ela mais firme, que fica melhor para colocar o chocolate por cima. Mas quem não quiser, pode fazer ela um pouquinho mais molinha, tá? Não tem problema nenhum. Então agora, eu vou acabar aqui e já volto. Bem, pessoal, tá vendo o pequenininho? Ele fica cheinho, estão vendo? Bem cheio, bem na borda. Agora eu vou fazer todos e já volto com vocês. Bem, pessoal, olha aqui os nossos ovos trufados, já estão prontinhos. Agora, gente, eles ficaram mais ou menos de 350 gramas cada um. Eles ficaram com mais ou menos, eu acho que umas 450 gramas, deve dar umas 900 gramas aqui de chocolate trufado, tá, gente? Então, gente, eu comprei uma folha grande, parti ao meio essas folhas de alumínio de próprio para bombom, né? Para ovo de Páscoa. Então, gente, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó. Nós vamos, ó. Ó. Embrulhar o nosso ovo, ó. Estão vendo? A primeira parte já embrulhadinha, a segunda parte. Gente, lembrando vocês, se vocês não quiserem fazer trufado, vocês podem fazer ele comum. E se quiserem colocar no meio, vocês colocam, fazem bombons caseiros, podem comprar uns brinquedinhos para as crianças, colocar uns brinquedinhos, que vai ficar lindo também. Então aqui, gente, ó. Estão vendo, ó, o nosso ovo. Agora eu vou embrulhar ele com papel. Bem, pessoal, prontinho aqui, gente. Eu comprei uma folha para enrolar o nosso ovo de Páscoa, com motivo de Páscoa. Só que era muito grande para esse ovo de 350. O que que eu fiz? Se você for fazer ovo de 350 gramas, é só você partir ao meio uma folha bem grande. Tá? Eu vou colocar também o suporte embaixo. Bem, pessoal, o nosso suporte, eu comprei um pacotinho de suporte, vem bastante suporte, tá? Então a gente vai fazer isso, ó. Juntou, se você quiser passar durex em volta, gente, pra ficar bem preso, você pode passar, tá? E aqui, gente, a gente vai, deixa eu ver se eu tô no meio certo. A gente vai fechar, né? O nosso ovo. Ó. Olha, pessoal, que bonito que ficou. E eu vou usar, gente, essa coisa comprada pronta, esse laço. Ele é muito fácil de fazer. Vocês vão vir aqui embaixo, ó. Quer ver? Nesse pedacinho aqui, ó, tem uma fitazinha solta, estão vendo, ó? É só puxar, gente, ó. Só puxar, ó, e o nosso lacinho estão pronto, gente. Então agora, ó, eu venho aqui, tá? Ó, pego e amarro o nosso lacinho e vai ficar pronto o nosso ovo de Páscoa, gente. Olha que perfeito um ovo de Páscoa. Ficou com bastante recheio. Eu vou amarrar aqui e já volto, pessoal. Bom, pessoal, olha só
o nosso ovo de Páscoa trufado de 350 gramas, né? Ele tá pesando mais ou menos aqui, eu acho, gente, umas 800 a 900 gramas. Olha, ficou um ovo lindo, tá? E agora, pessoal, eu vou abrir um daqueles menorzinhos pra gente provar ele trufado, tá bom? Hein, pessoal, o nosso ovinho menor, tá, gente? Ó, trufado. Vocês podem passar no papel também, que vai ficar a mesma coisa. Estão vendo? Ó, o ovinho prontinho, ó. Então, agora, gente, o que, que eu vou fazer? Eu vou cortar um ovinho. Eu vou cortar um ovinho desse pra gente provar. Olha só que belezura. Vou cortar aqui e vamos provar. Olha, gente, que bem recheado que está. Esse aqui, gente, ficou... Deixa eu tirar o óculos. Esse aqui, gente, é o mesmo recheio do ovo grande. Ficou essa maravilha. Olha só, bem recheado. E olha. Que delícia. Ficou top. Olha só, pessoal. Bem recheado. Estão vendo? Que maravilha. Pessoal, delícia de leite ninho. Não percam tempo, não, gente. Façam para seus filhos, para seus netos, tá? Para seus amigos, para seus afilhados. Gente, é 10, é muito gostoso. Então, pessoal, aqui foi a minha receita de hoje para essa Páscoa, o nosso ovo trufado, tá bom? Beijos, meus amigos e minhas amigas. Eu vou, mas volto, tá? Com mais receitinhas maravilhosas de Jaque na cozinha. Bye! Find something more than this love.